Fala galera, aqui é o Rodolfo Miró do triboaudiovisual.com. Nesse vídeo de hoje eu vou te falar de um tutorial sensacional que eu preparei especialmente para você se aprofundar no Photoshop e dominar técnicas realmente profissionais. Muita gente faz tratamento de pele da forma errada ou parcialmente certa, e consequentemente isso se reflete no resultado final. Nesse tutorial eu vou te mostrar a combinação de 4 técnicas matadoras para ter uma finalização de foto redondinha. Nesse tutorial eu vou te mostrar passo a passo como remover, da forma correta, espinhas, manchas e imperfeições na pele. Como suavizar a pele alcançando a tonalização desejada sem desperdiçar a textura original da imagem. Como equilibrar as sombras e as altas luzes da fotografia, obtendo mais volume em sua foto. E para fechar com chave de ouro, como finalizar a sua imagem ganhando mais nitidez. Para acessar esse conteúdo, acesse triboaudiovisual.com/premium. Te vejo do outro lado. Um abraço. Valeu!